O que você está fazendo aí no chão? Por que está com essa faca em suas mãos? Será que vai cortar os pulsos? Vai agir por um impulso? Tenho certeza, tudo isso deve ter alguma explicação. Por que você não se levanta e vem me abraçar? Eu posso te esperar 1000 anos no nosso sofá. Não me trate como um intruso. Eu sempre quis mudar seu mundo. Tenho certeza, me evitar só vai nos machucar. Se lembra aquele dia em que eu pedi pra não se preocupar? Que de uma forma ou de outra o mundo sempre vai conspirar ao nosso favor. E quem se atrever a derrubar o nosso muro, eu não vou deixar. Então enxuga logo esse rosto, ponha um sorriso, isso não causa dor.